Minha mãezinha querida, oh, minha mãe adorada, és a mulher da minha vida, minha santa imaculada. Porque aqui neste mundo, quem tem sua mãe tem tudo, quem não tem mãe não tem nada. Quando a mãe vê um filho se preparar pra sair, ela fica aperreada, eles vão se divertir. Em farra, em bebedeira, ela passa a noite inteira e não consegue dormir. Quem tem sua mãe querida, trate ela com prazer, lhe dê amor e dê carinho, não faça ela sofrer. Não lhe troque por ninguém, só sabe o valor que tem no dia que tu perder. Alô, Zito Lindavo! Quem perdeu o amor de mãe, lembra e chora com saudade. Porque mãe só existe uma, que ama sem falsidade. Eu tenho minha mãe querida, enquanto ela estiver viva, eu tenho felicidade. Seus cabelos branquearam, seu olhar se escureceu, as suas pernas cansaram, seus nervos enfraqueceram. Minha mãezinha querida, és tudo da minha vida, presente que Deus me deu. Ofereço essa canção que eu escrevi com amor, meu amigo Ney, pra todas as mamães do mundo e a mãe que me criou. Mulher brava de coragem, receba essa homenagem de Rianzinho Aboiador. Mulher brava de coragem, receba essa homenagem de Rianzinho Aboiador. Quem gostou, dá um gritão aí, gente. É de Craíbas, é Rian, por isso que eu trouxe pro palco. Coisa boa. Paulo José também, obrigado, meu filho. Todo mundo aí, meus artistas de Craíbas, meus irmãos, obrigado de coração. Agradecer mais uma vez. Meu amigo Jadielson, do Supermercado Presente de Deus.